Temos aqui esse aparelho da Elsys, que é um receptor parabólico. Então ele chegou aqui na oficina, não ligava. Aí fui ver, tinha esse capacitor aqui estourado. Ele recebeu uma voltagem a mais, uma descarga elétrica, e estourou o capacitor. Então fiz um teste nesse aparelho e o que eu encontrei somente esse capacitor com problema. Aí é da Elsys. É um receptor parabólico. Então agora vamos fazer o seguinte, eu vou dar um jeito de trocar esse capacitor e vamos ver se ele funciona. Então eu vou mostrar para vocês que eu tirei a parte frontal, ela é só encaixada, né? Tira a tela frontal dele, solta a placa, que ela também é encaixada e tem uns parafusos na parte traseira da placa, tem uns parafusos. E tem uma porca também que segura ali, é parafusada no varicap dele. Quer ver? Eu vou mostrar para vocês. Soltando. Aí tem uma porca ali, ó, que é parafusada no varicap para segurar a placa. Então vamos soltar aí e tirar essa placa fora. É um conserto muito rápido e fácil de fazer. Soltar ali o. Soltou, já está solta a placa. Nós vamos tirar o fio também de energia, né? Tá ali, ó. Aí mostrar para vocês aqui, ó. Aí o capacitor é esse aí, ó. Esse é o capacitor, ele está estufado. Os outros estão normal, ele está estufado. Então nós vamos tirar e vamos trocar esse capacitor. Tirar e vamos ver qual é a capacitância dele. Certinho para colocar outro igual, né? Tá aí. Vamos retirar a solda. Muitas vezes quando a gente vai retirar a solda, como é uma solda de fábrica, às vezes você vai tenta tirar com ferro de solda e não consegue derreter essa solda, né? Porque aí tem que limpar o bico do ferro. Pega-se um pouco da solda e dá uma ressoldada por cima para poder auxiliar assim para derreter melhor a solda que já vem de fábrica. Aí dá um pingo de solda no ponto que você quer soltar, que é os dois pinos do capacitor. Aí do outro lado, com a mão esquerda, segura o capacitor, aquece com o ferro e puxa ele fora. Aí, até caiu aqui, eu vou pegar e mostrar para vocês. Tá aí o capacitor, eu vou mostrar aqui para vocês. É um capacitor de 1.000 microfarads. Aí é o ponto negativo do capacitor, é onde tem essa parte mais clara. E aí tá, é de 1.000 microfarads por 10 volts. Então nós vamos pegar um outro capacitor e vamos trocar. Na realidade eu encontrei um outro capacitor de 1.000 microfarads por 16 volts, quer dizer que não tem problema, né? Esse que eu te retirei, ele tem uma tolerância de 10 volts. Eu vou colocar um de 16. Aí agora foi limpada a solda para ficar melhor para poder colocar o capacitor. Tá aí, foi feita a limpeza, deixou limpo o orifício. Aí tá aqui, ó, o capacitor vai ser colocado nesse ponto. E no capacitor é o seguinte, tem os dois pinos dele, tem o negativo e o positivo. O pino menor e o maior. O menor ele está no negativo do capacitor e o maior no positivo. Pelo menos esse que eu peguei. Agora vamos colocar no local. Só introduzir ele nos orifícios certos lá e soldar do outro lado. É muito simples você fazer uma troca de um capacitor desse. Você não pode perder errar a posição que ele vai na placa. Ele já tem uma parte na placa que ela é toda riscadinha e tal, já indica a parte negativa e positiva. Se você não tem prática, você presta atenção à posição que você retirou para colocar o outro. Aí encaixou o outro no lugar com a mesma denominação, aí solda. Solda ele no lugar novamente. Aí com alicate corte, você vai e corta
o restante do fio, né? Aí pronto. Tá aí. Agora nós vamos fazer um teste, ver o que aconteceu. Aí ligou, pode ver que já acendeu ali a stand-by dele, já acendeu. Aí vamos ligar, aí ligou normal, o aparelho está funcionando normal. Vamos ver os canais, mudando de canal normalmente. Então era só aquele capacitor mesmo, ele recebeu uma descarga elétrica e estava na tomada, deu um relâmpago e ele estourou esse capacitor. Agora aí nós vamos fazer um teste na entrada do cabo da antena parabólica. Então ali tem que ter uma voltagem entre 18, 15, 18, 20, 20 e poucos volts. Então nós vamos fazer um teste agora ali. É corrente contínua, né? Deixou o aparelho na posição certa. E aí vamos, ligou. Agora nós vamos virar e testar ali na entrada do que sai para que vai para a antena. Que ele tem que ter uma alimentação para alimentar o LNB lá na antena. Então, coloca o seu negativo na carcaça, o positivo. Aí eu introduzi um fio fino, né? Ela está com 22, 23 volts. Esse é o normal dele. Ela soltou, né? Ali onde entra o cabo da antena, ali naquele orifício, a gente coloca um fio fininho, fino, para servir de teste. E testa da carcaça para aquele fio. Então ele tem que sair essa voltagem. Agora vamos montar o aparelho e aí entregar para o cliente. Vai ser um cliente satisfeito, né? O aparelho foi rapidamente recuperado. Agora encaixa-se a parte frontal do aparelho. Ela é só encaixada, né? Encaixa certinho. Tem o lugar dela encaixar. Às vezes é meio duro assim de encaixar, mas com jeitinho a gente vai colocar no lugar. Aí, parafusa-se os parafusos na parte traseira, coloca a porca lá no varicap dele novamente, ali na saída que vai para a antena, né? Olha lá, tem uma arruela, a porca. Rosquei aí, depois dá um pequeno aperto com o alicate. Então, isso aí é para mostrar, principalmente para aquelas pessoas que não têm muita prática, né? Então eles vão vendo como que faz esse serviço. É um serviço simples para quem conhece, mas para quem não conhece fica um pouco difícil. Então a gente dando a explicação, aí ele vai pegando como que é a jogada. Às vezes você tem um aparelho, um receptor, deu um problema, e às vezes é pouca coisa e você perde o receptor por causa de pouca coisa. Vamos parafusar tudo, deixar tudo aparafusadinho, a parte traseira dele. Depois nós vamos colocar a tampa do aparelho certinho, né? Confirmar o teste e o aparelho está pronto. Aí assiste o vídeo aí com paciência para você ver como é que faz, que é sempre bom estar aprendendo, né? As pessoas que já sabem, tudo bem, já sabe, mas tem muita gente que não sabe, então vamos ensinar. O pouquinho que a gente sabe é bom ir passando para os outros. Eu gosto de mostrar passo a passo e conversando para que a pessoa entenda bem certinho como que é feito o serviço. Não adianta eu fazer de qualquer jeito rapidamente e não mostrar como que é feito. Encaixa a tampa na frente lá do aparelho. Depois dela encaixada, aí tem dois parafusos que segura essa tampa. Encaixar o fio, o cabo de força estava fora do local. Vamos encaixar ele aqui no lugar certo. Ele tem o lugar certinho de ele encaixar para a tampa poder acoplar direito. Aí, tampa encaixada, vamos parafusar a tampa. Sempre é bom ter uma chave de fenda com ímã,
Se a sua chave de fenda não tem ímã, é só você pegar aí um alto-falante, de qualquer um aparelho, um alto-falante, e passar a chave de fenda no alto-falante, que ela fica imantada. Aí ela segura os parafusos, fica mais fácil para falar, cara, o copo pegou, tá vendo? Aí coloca certinho na chave, olha lá, de segura a chave, tranquilo, tá imantado, e a parafusa tudo certinho. Se a chave de fenda está sem ímã, você passa ela num ímã. Se você tem um ímã de transformador, de alto-falante e tal, você passa ela no ímã que ela fica imantada, para fazer esse serviço tranquilo. Tá aí o aparelho, já montado, né? Dando uma revisão para ver se está tudo encaixadinho certo. Aí, beleza. Vamos ligar e vamos fazer o teste final. Aí ligou, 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 ligou novamente. Canal funcionando, tudo certinho. Voltagem saindo certo, desligou o aparelho e prontinho para entregar para o cliente.